No, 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 it's cool, man. Peraí. Ela tá inchada. Ela já tá por olha, fora. Cuidado de tu. Ela tá por fora. Cuidado tu. Ó, o dia mais moço. Pois o que é que ela vai ficar o meu? Você está a mandar de comer para quê? Tenha calma, cara. Que era para tirar a cana. Tem que ter paciência. Trata disso para ti. Bem, este carrinho levou uma mocada, está minado.